E aí, meus amigos, beleza? Beleza. Tô aí hoje trazendo aí para vocês o receiver do cliente Edilson, o grande, ok? Meu amigo aí de Quintino trouxe aí já tem, eu acho, umas 3 semanas que ele trouxe, tá quase 1 mês aí na fila, né? Pra eu fazer as primeiras impressões. Aparelho chegou aparentemente travado, o display, por exemplo, ele tá até funcionando, ok? Ele tem até sintonia, mas uma coisa que eu vi que ele não está acendendo tiro aqui do manual, automático, ok, até aqui tudo bem, mas não está acendendo tuner, tá? Que quer dizer o lock, ok? O lock phase da sintonia. Quando está sintonizado, ele não está travado. Observei até, o osciloscópio está desligado, mas tem algumas coisas fora de frequência aqui. O aparelho está todo original, tá? É, a gente vai colocar uma coisa original aqui. Vamos tirar essa bateria aqui da memória, colocar o botão certo como tem que ser. Então vai instalado aqui uma unidade de bateria, né? Trocado os capacitores, que não é 10 não, é uns 40 capacitores aqui, ok? Posso até contar para vocês: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. E tem mais alguns capacitores na área do PLL, ok? Então vai ser feito o trabalho. O cliente até trouxe um sintonizador igual, que ele até ganhou, até para aproveitar alguma coisa aqui, entende? Então a gente pode contar lá, né? 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, ok? Temos aí 55 capacitores aproximados, né? Então o aparelho foi trazido, né, pelo cliente, né, esse Tanner, a fim de aproveitar algum componente. O que o máximo eu posso aproveitar aqui é circuito integrado, é o máximo, porque capacitor não se aproveita. Que não se aproveita também? Insumos, né? Capacitores, transistor não se aproveita, porque ele tem um tempo de vida de funcionamento também. Então é isso, meu cliente. Estou vendo aqui, já ciente do problema, que é um travamento no visor, no, na memória. Ele trava porque ele não tem a devida informação do oscilador aqui do PLL. Ele vai lá e trava, ok? Aí impossibilitando o ajuste outras frequências. E outra coisa é que ele tem um terrível mau contato na placa, tá? Terrível mau contato em placa, tá? Nossa, podemos ver aqui, ó. Ó, começou a pegar sinal, pressionou a placa, ó, para. Tem mau contato na placa também, ok, meu amigo? Essas são as primeiras impressões do Model 16, um Tanner. Vamos tirar esse mau contato, tá brabo isso daqui, tá? As primeiras impressões do Model M16 da Gradiente.
Meus amigos, muito obrigado. Se você é novo aí no canal, se inscreva e habilita o sininho e curta para ficar por dentro das novas atualizações do nosso canal. AG Eletrônica Vintage, do som vintage ao profissional, agradece a sua visualização. Muito obrigado.